E aí, menina, hoje eu vim te mostrar uma receitinha facinha de reconstrução capilar. Eu começo lavando meu cabelo com shampoo, vou usar essa máscara de hidratação, um ovo e o azeite de oliva. Logo depois eu peneiro o ovo, deixando somente a clara e retirando a gema. E logo em seguida adiciono o azeite de oliva. Misturo tudo pra gente poder aplicar no cabelo. Separo o cabelo em partes e vou enluvando bem e desembaraçando também, fazendo várias massagens para a misturinha entrar bem no fio. E agora a gente vai usar a sacola plástica e a touca térmica para dar aquela esquentadinha boa e para a gente ter um resultado legal. Deixo 20 minutinhos, enxago e agora eu finalizei do jeito que eu preferi. E assim foi o resultado. Espero que tenham gostado. Deixe seu like e se inscreva no meu canal. Beijo!